Eu parei de fumar, porque quando eu entrei na faculdade eu comecei a fumar, né? Uhum. Eu parei de fumar fazendo um exercício que tem nesse livro, acredita? Quais são os livros que marcaram a vida do Marcelo? É, você tem que olhar pra aquela pessoa e pensar assim, tá, esse livro, mas ele é um livro... E aí, esse livro me ajuda. É que eu sempre gostei de ler, né? E agora, Marcelo, pra gente começar, eu queria que você me falasse qual que é o mais marcante de todos... O mais marcante de todos é, aí é Você não né? sabia disso, né? Mas agora você vai ter é que É pegadinha? Pegadinha? Ou vamos... O mais, o mais marcante. Esse de vai todos. ser o último, então. Tá. O mais marcante de todos vai ser o último livro que o Marcelo vai falar. Dentro desse episódio. É o último. Guarda ele. Tá bom. Guarda ele. É difícil eleger o mais marcante de todos, né Ah, Marcelo, mas sempre tem um que, assim, quando você olha e você fala, cara, foi esse que virou a minha chave. Ah, Se não fosse vários. por causa desse livro. Eu não teria começado a ler outros, por exemplo. Hum. Entende? Eu tenho um livro que foi assim para mim. É que eu sempre gostei de ler, né? Sim. E aí, eu não sei qual que foi que eu comecei Uar. a ler. E... Até hum. o final do podcast vai vir esse. O, o, o que virou a chave para eu continuar lendo? Uhum. Então foi Gibi. Porque eu li Gibi. Não continuar lendo, lendo propriamente, mas tipo hum. continuar lendo livros desse tipo, sabe? Não, desse não. tipo que vai te transformando. Tá, beleza, tá. beleza. Pensa aí, beleza. pensa eu, contigo. Eu, eu, eu sei um, eu sei um. Na verdade, tá. é difícil eleger, é muito difícil colocar no ranking, né? Foram várias coisas acontecendo ao longo da jornada, Sim. beleza? Beleza. Mas, mas olha só, ah, a leitura era um hábito, meu pai lia gibi, meu pai lia mandrake. Sabe o que é mandrake? Não, mandrake não. não. Mandrake, história em quadrinhos. Ah. Mandrake, era um mágico, mandrake. E eu via meu pai lendo, né? Aí eu lia também Mandrake. Quando eu era pequeno, meu pai lia aquilo. Eu via meu pai lendo, eu lia também. Então o hábito já veio de ver meu pai Sim. lendo o gibi. Eu comecei a lendo gibi também. Um bom hábito. É um bom hábito, né? E aí eu lia gibi. Bom, e logo cedo eu comecei a ler. Desde cedo eu comecei a ler. Foi um hábito. Comecei a trabalhar muito cedo. Com três anos eu comecei a trabalhar. Trabalhei com meu pai. Depois fui trabalhar na, na Lumag. Lumag, a primeira empresa que eu trabalhei, chamava Lumag. E depois eu trabalhava uma seguradora que chamava Cruzeiro do Sul. Eu morava em São Bernardo do Campo. E a seguradora era no centro de São Paulo, na Barão de Itapetininga, número 151. Eu trabalhava no décimo, no décimo andar e no terceiro andar. E aí o que acontece? Eu ia de carona com a gerente da dona Ana, que era a gerente da seguradora. E voltava de ônibus. Uhum. E aí o que eu fazia quando eu voltava no ônibus? Eu voltava lendo. Voltava lendo. Sim. Voltava lendo. Né? E aí eu lia. Bom, como eu era um ferradão não tinha dinheiro eu ficava lendo livros que me estimulasse a ter uma vida diferente né uhum. então desde cedo eu comecei a ler alguns livros entre os livros que eu comecei a ler muito cedo tem um que ele é marcante tem um que ele é marcante que é o livro esse não pode ser o maior o mais é. marcante não não é o mais marcante ah, mas bom. eu acho que eu acho que ele é o que ficou mais tempo na minha cabeceira tá qual é poder sem limites do anthony robbins ele ficou muito tempo na minha cabeceira por quê Hã? Por quê? Ah, porque eu lia, eu lia, eu aprendia, eu aplicava. Eu parei de fumar lendo esse livro. O poder Sem Limites. Poder Ser Limites tá aqui, do Anthony ó, Robbins. Esse aqui, beleza. Isso. Uhum. Eu parei de fumar, porque quando eu entrei na faculdade eu comecei a fumar, né? Uhum. Eu parei de fumar fazendo um exercício que tem nesse livro, acredita? Muito bom. Parei de fumar. Muito bom. e Então, esse foi um livro que ficou bastante tempo na minha cabeceira. Ainda minha mãe falava o seguinte: na época que a gente estudava, ela falava que se a gente colocasse o livro debaixo da cabeceira debaixo do travesseiro <laughs> você, a tua mãe falou isso pra você. Minha mãe falou não. pra mim, eu acreditei, cara. Ela falou que se eu colocasse o livro debaixo do, do, do travesseiro assim, o meu cérebro ele assimilava Assimilar. aquelas informações. Então ah. eu colocava os livros debaixo do meu travesseiro e esse foi um dos que ficou bastante tempo. Eu mas teoria... eu, eu não só colocava debaixo, eu lia também, né? Eu tinha uma teoria hum. diferente. Eu carregava na mochila um monte de livros comigo que eu não precisava que eles iam, mas eu carregava junto. Eu falava que eles perto de mim eu ia absorver eles. Na, na mochila? <laughs> na li... mochila, a mochila ficava pesada, aquela pedra Era uma escoliose, né? <laughs> <laughs> mas eu carregava tudo na mochila então esse livro ele ficou bastante embaixo do meu travesseiro, mas eu li eu li ele bastante, li ele bastante foi um livro que ele me, me colocou nesse mundo do, do esses livros às vezes, dependendo de quem lê fala, ah, isso é autoajuda, né então as pessoas têm alguns preconceitos contra esse livro, mas esse livro é um livro muito bom tá ele foi ele me introduziu nesse negócio da programação neurolinguística. Depois eu li alguns livros desse tema baseado na programação neurolinguística. Mas Poder Sem limites foi um livro que ficou bastante tempo uh, debaixo do meu travesseiro. Teve um outro livro que também foi muito legal que é Como fazer amigos e influenciar pessoas no mundo dos negócios de Dale Carnegie. Aliás o Dale Carnegie tem dois livros, tem esse e tem um vermelho. Pare de se preocupar e começa a viver o Pare de Se Preocupar, eu acho que foi mais importante do que Como Fazer Amigos. Uhum. Eu sempre fui meio introvertido, assim, né? E aí, eu não, não tinha muita facilidade, assim. Então, o, o Como Fazer Amigos e Envolver Pessoas... Influenciar. Influenciar pessoas, isso. Ele foi um livro legal. Mas o Pare de Se Preocupar e Começa a Viver, ele me tirou, sabe? Eu tenho um estado de vigia, alerta o tempo inteiro. E esse foi um livro marcante. E, e o que, que é marcante nesse livro? Porque ele fala assim, cara, qual que é a pior coisa que pode acontecer? E toda vez que a gente para pra pensar qual que é a pior coisa que pode acontecer, a gente cai na real que a pior coisa que pode acontecer não é tão ruim assim. Uhum. E esse livro me deu uma certa liberdade, certo? Sim. Me deu uma certa liberdade. O, o Como Fazer Amigos Influenciar Pessoas, eu li ele quando eu tinha 16 anos. Foi um do, o meu primeiro chefe formal, eu posso dizer, né? Porque eu trabalhava em lojinha de pijama, eu comecei a trabalhar com 14 anos também, em várias lojinhas assim pequenas. Mas aí, com 16, foi quando eu tive meu primeiro emprego realmente, né, formal, com a carteira, contrato assinado, né. E o meu chefe, ele me deu para ler, é o Augusto. Aí ele falou, Aline, eu quero que você leia esse livro. E eu assim, né, tipo, que, que é isso, né, deixa eu ler. Eu achei o livro mais chato, mas eu li todo porque, pô, alguma coisa tem nesse livro. Mas tem coisas que eu nunca esqueci. o mais que eu achei esse livro muito chato assim, Porque, é porque não era o estilo de livro que eu lia, né? Eu então é, é que eu lia romance, É uma leitura né? que ela, é, ela não, não, não é uma leitura que flui. É que eu, com 16 anos, o que eu li? Eu lia romance, eu lia Saga Crepúsculo. Eu lia essas, li essas coisas assim. Eu não li um livro desse. Ainda então preciso confessar, eu lia romance. Eu lia é Sidney Sheldon. Sidney Sheldon, eu não a não ser. Sidney conhece. Sheldon. É, ele escreveu alguns romances policiais. Então tinha uh, hum. Um Estranho no Espelho, é, Depois da Meia Noite. Uhum. Uh, tinha alguns livros assim, eu não lembro exatamente o nome. Mas por que, que esses livros para mim eram legais, esses romances? E, principalmente do Sidney Sheldon. Tinha a Gata Christie também. Por que, que era legal? Porque eu criava uma possibilidade. Porque quando você entra na história e você vive a história, e normalmente são histórias de sucesso, eu criava aquela possibilidade de sucesso na minha cabeça. Uhum. Eu criava aquelas possibilidades de sucesso na cabeça. Então, esses livros foram legais para eu ler esses tipos de romance. Era sempre uma história de sucesso. Sim. Né? Então esses livros foram legais, uh, mas eu, eu não diria que foram os livros que marcaram a minha vida, mas eles criaram possibilidades, abriram mundos diferentes na minha cabeça. Sim, é, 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 por exemplo, esse do Dale Carnegie ele não, ele não mudou minha vida, não, eu não enxergo que ele mudou minha vida, mas hoje eu vejo que o que eu aprendi hoje ele conectou muito com o que eu vi lá atrás. E o que eu nunca esqueci que ele falava era de sorrir. Hum. No livro ele falava de sorrir. Ele falava de você vai entrar no ônibus, ele dá até o exemplo. Vai entrar no ônibus? Olha pro motorista, dá um sorriso pro motorista. Ele falava dessa abertura que você tem que ter com as pessoas. E eu nunca esqueci disso. Eu nunca esqueci. Toda vez que eu entrava no ônibus era bom dia, boa tarde, boa noite. Cobrador, opa, tudo bom? É o meu tá Sempre. feliz, né? O meu tá feliz. É o teu tá feliz. E aí, tá feliz? Eu nunca esqueci disso. Nunca eu tô feliz, Marcelo. Eu tô feliz. Legal. <laughs> Mas eu, isso me marcou bastante. Então, assim, ó eu, na sequência dos livros aqui, eu tinha muita dificuldade, eu sou muito prestativo. Uhum. Até hoje eu sou muito prestativo, mais do que deveria. E aí eu tinha muita dificuldade em falar não para as pessoas. Tudo eu falava sim. sim. Eu abria a mão de mim para agradar os outros, né? Sim. E aí tinha um livro que... Esse canceriano. Livro é, canceriano. <laughs> coisas. Então tem um livro que chama Não Diga Sim Quando Quer Dizer Não. Por que que esses livros que eu tô falando, eles são marcantes? Porque eu li aprendi alguma coisa, apliquei e tive resultado. Então, por sim. exemplo, o Poder Sem Limites, eu parei de fumar. Não foi só por causa disso, tinha outras coisas. Mas tinha um exercício no livro que eu fiz o exercício e parei de fumar com esse livro. O Não Diga Sim, quando você quer dizer não, tinha um exercício muito louco, que sei, eu tinha que ir na, numa loja de roupa, entrar e tipo, vou pro shopping, entro numa loja, provo tudo, sei lá, vou provar sapato, provo 450 sapatos e depois eu simplesmente eu tenho que agradecer o vendedor, falar obrigado para ele e sair sem comprar nada, mesmo que eu tivesse com vontade de comprar. Tinha que sair sem comprar nada, porque para eu falar para mim mesmo que eu tinha o direito de falar não para as pessoas. Cara, como era difícil fazer isso. E eu fiz isso várias vezes para eu entender que eu poderia falar não para as pessoas. Muito foda, cara. Se você estiver ouvindo, faz isso, vai na loja, prova todas as roupas das mulheres, então elas elas piram. Prova todas as roupas. E aí, quando vem na hora de olhar, e aí, gostou, gostei, tudo muito lindo, tudo muito bonito. E aí, vai levar o quê? Nada. E o lance é, não explica pra pessoa. Porque senão a tendência é falar assim: não, eu não vou levar nada porque eu vim aqui porque eu tô fazendo exercício. Eu tô fazendo exercício. Não, você não precisa justificar nada. Simplesmente fala: obrigado, muito obrigado. Não, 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 dá, não é, ah, eu tô sem dinheiro, não, eu vou dar uma volta, depois eu volto, não. Você só tinha que agradecer, você não podia dar. É zero justificativa. Nossa, pra mim, zero, a zero. justificativa ela é automática com não. Assim, ah, então, não, eu não, não vou fazer tal coisa, porque isso esse... é automático. Não, é, não podia dar justificativa. Prova, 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 e fala assim, obrigado, e sai. Cara, uma vez eu fiz isso, porque eu, eu fiz muito isso, eu tinha, sei lá, meus 18, 19, 20 anos. Esse é outro livro que ficou debaixo da minha, do meu travesseiro também, né? E, e aí eu fazia muito isso e falava, sair sem dar uma justificativa. Uma vez, depois de adulto, eu tenho um amigo que tinha dificuldade de fazer isso, a gente foi pra Beverly Hills. Ah, você contou essa história. Hills, na Rodeo Drive, <laughs> a gente foi na é, Burberry, Burberry. Não sei, é, a Camila é uma, sabe. É, é uma marca, assim... Tem uns, uns, como chama aqueles sobretudos bonitões. Uhum. Entramos na loja provamos, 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 provamos. E aí eles trazem água, trazem espumante e traz salgadinho. E você prova as roupas e prova e prova. E cada sobretudo daquele é 2 mil, 3 mil, 5 mil dólares cada um, né? E a gente saiu sem comprar nada. Agradecemos e saímos. Sem dar justificativa, sem explicar, sem nada. Uau. Como é que foi pra ele? Pro meu amigo, ele, ele, ele ficou totalmente desconfortável. Mas não foi ele que provou. Ele ficou vendo a gente fazer. Quando eu falo a gente, era eu e minha mulher. Uhum. Ele ficou vendo a gente fazer isso. E ficou super desconfortável e a gente lá, provando as roupas, pedir outro, e vem, mostra outro, mostra outro, e olha, nossa, que bonito, que lindo, nossa, ficou legal, que legal, que bacana. E mais um, e mais um, e mais um. E aí depois, muito obrigado. E a gente simplesmente sai da loja. Mas assim, na Rodeo Drive, a rua mais nobre de Beverly Hills, que eu acho que talvez o bairro mais bambambam bam bam dos é Estados Unidos. Não sei se é, né? Talvez tenha alguns que a gente não saiba, né? Fazer isso. Esse meu amigo foi super desconfortável. Mas eu acho massa fazer isso quando você tá indo consciente com o objetivo de eu não vou comprar. Porque o que pode causar a sensação na cabeça da pessoa pode ser um processo de escassez, né? De tipo, não, eu vou dizer não. Ah, mas é porque é caro mesmo, então eu não vou não. comprar. Ou vou, é no motivo de vou, dizer isso, não, especificamente, é. né? O objetivo é dizer não, sem uhum. nenhuma justificativa. E aí, qual que é a tua justificativa? Ah, mas você vai fazer isso com o vendedor que tá lá, e isso é sacanagem. Não, não é. Né? Por, que, que, essa, por que, que seria sacanagem? Uhum. O vendedor está ali para atender as pessoas. Nem todo mundo que entra é obrigado a comprar. Esse é o trabalho dele. Né? Nem todo mundo que entra é obrigado a comprar. Então. Ele tá fazendo o trabalho dele e você tá fazendo o teu exercício, que é muito importante. Okay. Então esse livro marcou minha vida, fiz esse exercício algumas vezes. E me deu um pouquinho de liberdade, é um dos livros que também marcou minha vida. Não diga sim quando quer dizer não. Teve um livro que eu li que foi o maior vendedor do mundo. Eu tinha dificuldade de expressão, tímido e não sei o que, e eu tinha dificuldade de vender as coisas. Aí tinha esse livro, o maior vendedor do mundo, que também era muito massa, muito massa. Né? e a essência desse livro a essência desse livro sem dar muitas técnicas de venda a essência desse livro para mim pode ser que se eu ler hoje eu tenha uma nova leitura a essência desse livro é o maior vendedor do mundo é aquele que ele visita ele então era sabe aqueles vendedores como chama cacheiro como que é qual aqueles que sai andando vendendo na rua é, é não é per, tipo um é cacheiro viajante, não é per, sabe? Não é, perambu, é tem ambulante. É, não é bem isso, mas não é, ambulante? beleza. Mas pensa pessoas que saem... <laughs> e, porque como é um livro que foi escrito muito, muito, muito tempo, as pessoas para vender, não tinha telefone, não tinha WhatsApp, não tinha internet, tinha nada disso. Então, tinha que ser a abordagem, tocar na porta, bater na porta, ah, esse tipo de coisa. Ah, tá, entendi, entendi. Era tipo um cacheiro viajante, sair viajando. É que eu não e, conheço é, o é, termo cacheiro. Acho que é isso, não lembro se, mas eu acho que é. Tá, pode ser. Então a essência desse livro era você tem que. Quando você estiver cansado pensando em ir embora, você tem que oferecer para mais alguém. E aí você oferece para mais alguém, mais alguém. O vendedor que vende é aquele que oferece. Aquele que oferece. Era a essência do livro. Uhum. Oferecer para mais pessoas. Enquanto todo mundo desiste vai embora, você continua oferecendo. Era a essência desse livro. E ele tinha uma coisa muito legal, que era assim. Toda a vez... essência que você pegou, né? Que eu peguei do livro que eu lembro hoje, porque eu li faz Sim. muito tempo esse livro, faz mais de 20 anos. É que é importante falar isso, é, né? Porque é, o mesmo é porque livro pode ser que lido. Se eu li, ler hoje, eu tenho uma outra. Sim. A abordagem você, de uma diferente. ou se eu ler esse livro, eu posso ter uma outra percepção também. É. Essa foi, o, essa foi a, o que você absorveu para é. aquele momento que você tava lendo, Isso. né? Isso. E, e no livro ele falava: toda vez, mas toda vez que você for vender alguma coisa para uma pessoa, não era exatamente assim que ele falava, mas é a essência que eu peguei, é você tem que olhar para aquela pessoa e pensar assim: ó, eu te amo. E aí hoje eu olho e falo assim: a venda é um ato de amor. Né? A venda é um ato de amor. Toda vez que você for oferecer alguma coisa pra pessoa, tem que olhar pra pessoa e eu te amo. Louco isso, né? Você já falou isso pro. Acho que nunca falei isso em podcast. Não, nunca falei. Vou contar essa história. Já Boa, falou pro Murilo? Já falou nunca pra. Eu falei nunca pra falei. Eli, pra Naya, pro João. Eu te amo. Pro Rô, pro... é. você Não, já nem, falou? Nem em podcast. Primeira vez que eu falei, lembrei agora. Porque eu tava... Lembrei agora? Eu tava, tava pensando <laughs> nos livros que eu li que mudou minha vida. A venda é um ato de amor. Quando você vende é um ato de amor. Que você tem com o teu cliente. né? Porque você vende alguma coisa pro teu cliente é porque aquilo é bom para ele. Okay. Vai melhorar a vida dele. Okay. Essa, essa é a essência desse livro. Li também o poder do subconsciente. Poder do subconsciente. Poder do subconsciente. Foi um livro legal de ler. Agora tem um livro que mudou minha vida num momento. Eu comecei a empreender cedo, né? Eu falei que eu comecei a trabalhar cedo. Sim. Eu comecei a empreender cedo também. E como eu comecei a empreender cedo, eu me ferrei cedo. E aí, quando eu me ferrei, eu precisava de um refúgio. Não tinha. Pensa, eu com 24 anos, 24, eu tava quebrado. Acho que tu abriu com 22, né? A primeira empresa com 22. Uhum. Mas a primeira empresa eu não quebrei feio. Eu saí da sociedade. Ok. Uhum. Na segunda eu quebrei feio. Com 24 anos de idade, quebrei feio. Uma dívida impagável, o nome sujo da minha mãe e do meu pai. Sabe quando você ferra tudo? Ferrei tudo. E aí, esse livro me ajudou. Esse livro me ajudou, que é o livro Você Pode Curar Sua Vida. Cara, esse livro me ajudou pra caramba. Isso é muito bom. Ele, ele, ele é muito, muito fera, esse livro. Nossa. Então, eu escrevia minhas afirmações positivas, eu criei novas crenças na minha cabeça através da repetição, escrevendo, escrevendo, repetindo, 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 repetindo. E quando eu tava lá no osso, na lona, me sentindo mal, esse livro fez eu criar novas crenças, entender novas possibilidades para minha vida, e esse livro me ajudou. Caramba. Ele me ajudou mais que uma vez na vida. Porque eu tive outros momentos de lona. Sim. E aí, nos outros momentos que eu tive de lona. Você li ele de novo? Eu li de eu novo. De novo. Uhum. Eu de novo. Eu acho que eu li esse livro em vários momentos da minha vida. Sei lá, no mínimo umas quatro vezes. E sempre tô lendo ele, né? Sempre tô lendo. Esse livro me ajudou. Tinha cadernos. Eu... Eu queria resgatar todos os cadernos de afirmações que eu fiz por conta desse livro, sabe? Uhum. Esse livro me ajudou pra caramba. Você pode curar sua, sua vida na Luzy. Lose... Louise Rey. Esse... Um outro livro que. Esse foi bem forte, Rain. É. Esse foi bem forte. Eu, eu chorei lendo ele muitas vezes. Tinha vezes que eu sentia raiva, porque eu tinha que fazer alguns exercícios, né? Ele tem exercícios, exercícios lá dentro. Exercícios, olhar no espelho, né? Exato. E eu ficava, eu ficava braba. Eu ficava braba quando eu falei assim: não, eu não quero fazer isso. Não quero? E, e é aí onde eu sabia que tava morando o problema, né? É. Opa, tem alguma coisa ali pegando. Ele pra mim foi muito forte. E, e ele, é, ele forte. é um exercício de você acolher aquela criança interior que hum. foi maltratada, né? Pra, pra quem não gosta de autoajuda, né? Pode sair daqui <risos> agora. <risos> pode sair agora, mas no final do dia, todo mundo tem uma criança Sim. que foi maltratada em algum momento. E você precisa acolher essa criança dentro de você. Enquanto você não resolver isso, tua vida em alguma área, ela vai falhar esse exercício é um exercício, esse não um dos exercícios é um exercício desse é, é muito foda, todo mundo deveria fazer todo mundo deveria fazer sabe? Não, pra e... mim o Luiz e ele é, é totalmente focado em amor próprio é. ele é focado, você pode curar a sua vida ele é 100% focado, tipo, ela traz que o segredo da cura é quando você se perdoa quando você se aceita, quando você se ama aí o segredo da cura parece egocêntrico, né? Nossa, mas quanto ego é justamente o contrário. É, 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 <laughs> é muito, generoso. É muito, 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 muito bom. Você leu ele antes de me conhecer ou depois que você me conheceu? Foi. Eu li depois. Foi a Flávia que me indicou. Ela pediu para eu dar de presente para minha mãe. Aí a Flávia falou: não, Aline, dá de presente para tua mãe esse livro. Aí eu dei de presente para minha mãe. Minha mãe leu até a página 36. Não sei até a página. Ela parou. E minha mãe é a pessoa que devora livro. Ela lê num dia um livro de 200 a 600 páginas. Minha mãe ela devora livros. E daí ela leu até a página 36, eu pensei, o que que tem nesse livro que minha mãe não continuou? Aí eu fui ler, e eu li até o final. Mas doeu demais. É, <laughs> Esse por... livro não é um livro bom de ler, não é gostoso. É, é que ele se lê, dói. Você tem que ler ele duas vezes. A primeira vez é. você lê ele inteiro, a segunda você lê e vai fazendo os exercícios. Sim. Nossa, ele foi bem dolorido para mim, daí eu entendi o porquê que minha mãe não continuou. Eu entendi. E depois, de vez em quando, eu só falo, pô, e o livro é isso? Não vai ler? dela ela dá umas risadinha, assim. É. Eu cutuco ela, mas daqui a pouco mora é. ela ler. É. <laughs> Aí, quando eu comecei a ganhar dinheiro, quando eu comecei a ganhar dinheiro, minha vida começou a se ajustar. Instalei novas crenças, comecei a ganhar dinheiro. Um livro que foi marcante para mim foi Pai Rico, Pai Pobre. Tá ali, ó. Tá aqui, ó. Pai Rico, Pai Pobre. Robert Kiyosaki. Aliás, eu li toda a sequência de livros na época. O, saiu o pai rico, pai pobre, ele estourou, aí depois saiu o filho rico, não sei que pobre. Era tudo assim, né? Tinha vários livros. Não sei o que investidor, eu li todos na época. Todos, todos os livros. Mas esse livro foi muito marcante. Por quê? Esse livro ele traz uma essência de que a gente tem que investir em ativos e não em passivos. Então ele fala no livro O que os ricos ensinam aos seus filhos sobre dinheiro. A essência do livro é você precisa investir em ativos. E ele mostra que a maioria das pessoas do mundo investem em passivos. Achando que são ativos. Então, a essência do livro é. O que, que é um ativo? É tudo aquilo que põe dinheiro no teu bolso. O que, que uhum. é um passivo? É tudo que tira dinheiro do teu bolso. Então, você tem um carro, ele é um passivo. Por quê? Porque você gasta com manutenção, você gasta com seguro, você gasta com gasolina, você gasta com um monte de coisa. Uhum. Então, ele é um passivo. né? Se você tem um imóvel que traz renda, esse imóvel é um ativo, porque ele te traz renda. Se você uhum. tem um imóvel que só te traz gasto, porque você mora nele, porque é a casa dos sonhos e não sei o quê ele é um passivo porque ele te gera despesas. Então, todo o livro, ele é baseado nessa essência de ativos e passivos, né? E ele mudou, mudou, ele fala da segurança. Então, as pessoas vão buscar um trabalho, um emprego público, alguma coisa assim, em busca da segurança, e ele mostra que essa segurança não existe. E aí, investir envolve risco. Quem investe não tem investir não. Empreender envolve uhum. risco. Quem empreende não tem segurança. E ele Desmistifica esse negócio da segurança, mostrando que as pessoas que buscam a segurança, na verdade, elas estão no campo mais inseguro possível. Muito louco, mudou meu jeito de ver as coisas, me deu uma energia para eu poder fazer coisas diferentes. Interessante, isso. É interessante. É. E aí, refletindo aqui, enquanto falava, eu tô As pessoas buscam segurança, né? E aí, o livro fala que não, não existe segurança, né? Não, que não existe sim. Não, não, não. É, mas na que perspectiva que, que você emprego até falou agora. Público, é, não de que esse sim é o mais inseguro é, de todos. Isso é, sim eu achei é. forte. Bom, aí tem que ler o livro pra entender e tem que ter as próprias percepções. Pô, eu tô olhando a espessura tempo. desse é, livro, ele é tão, é pequenininho, tão pequenininho, eu falei, por que é eu nunca li essa é, porra é, aí, é, cara? Ele é rápido <laughs> de ler, né? Então, eu li ele, foi logo quando eu comecei a ganhar dinheiro, acho que eu devia ter 27 dá anos. Dá pra ler numa sentada esse, né, Marcelo? Dá, noção. dá, eu tinha 27, é, não, talvez tenha que parar e refletir, né, porque ele tá tem, tem coisa que você ser. precisa refletir. Então, eu devia ter 27 anos quando eu li esse livro, Nossa, então faz faz tempo 20 que eu não anos, leio livro com serifa. Faz 20, 20 anos que eu li esse livro, ele tem os quatro quadrantes, o negócio do quadrante é muito legal, e foi um bom livro, tá, foi um bom livro, uhum. foi um livro que, marcante, sabe? Marcante. Aliás, esse foi o livro que eu mais dei de presente. A Simone chegou com, com o livro o do Obstáculo ao ah, é Caminho. Ah, que legal. Vamos pegar ali. lá. Vamos Pega pegar ali lá. com ela, Fi. Então, o que, que acontece? Esse livro foi o livro que eu mais dei de presente, porque era assim, ó. Às vezes eu li um livro, gostava, e emprestava, e a pessoa não me devolvia. Uhum. Isso começou a me gerar sentimentos ruins. E uma vez falando com uma psicóloga, ela falou: cara, porque ao invés de você emprestar o livro, você não compra o livro e dá de presente? Porque Boa. quando você dá de presente, você fica feliz porque deu de presente? E se a pessoa não lê, você dá um presente para ela. Quando você empresta, ela não te devolve, então você fica chateado porque ela não devolve, e mais, ela não leu também. Aí você fica chateado, porque ela não leu e porque ela não te devolveu. Você fica duas vezes chateado. Quando você dá de presente, você fica uma vez feliz, acabou. Uhum. E aí eu comecei a dar, comprar livros e dar de presente. E aí, esse livro aqui, eu comprei vários, vários, dei vários. Eu acho que foi o livro que eu mais dei de presente. Talvez até mais que o mito do. Não, mais que o mito do empreendedor é impossível. Né? <laughs> eu acho que é, esse é. é. É, mais que o mito do empreendedor, eu acho que é quase impossível, né? Teve dois livros que eu dei bastante de presente. Foi o da Louise Rey. Você pode curar a sua vida e o Poder da ação. O poder da ação, Paulo Vieira. Né? Eu dei Vier. esse de presente para vários amigos, mas a maior parte deles não leu. Eu Não sei se é o, mom hum. o momento. É. É, eu acho que é um conjunto de fatores, né? Depois, um pouco mais para frente, tá? Um pouco mais para frente, quando começou, vai. A vida foi foi fluindo, foi, foi, fui aprendendo outras coisas, a vida foi evoluindo. Um, um, um livro que foi muito importante para mim né? foi o o mito do empreendedor foi um livro que foi, foi importante né? não só ler o livro o mito do empreendedor mas como ter feito mentoria com Michael Gerber ter feito mentoria com o autor do livro quando eu li esse livro eu li esse livro eu olhei e falei cara é, eu devia ter lido esse livro quando eu comecei. É o que a gente fala para todo mundo, né? Eu devia ter lido esse livro quando eu comecei. Mas hoje eu tenho uma ideia que é o seguinte: se eu tivesse lido quando eu comecei, talvez eu não teria tido Entendido. O, o entendimento uhum. desse livro do jeito que era. Concordo. Porque o Michael Gerber ele tinha um outro livro que chamava O Empreendedor que Empreendedor. A... Tem um outro que ele, ele, é, ele é azulzinho e amarelo. Eu li o Azulzinho Amarelo bem antes de ler. Esse. Uhum. E a essência do livro é a mesma. Mas quando eu li aquele livro, eu falei: "Ah, ele fala de franquia. Eu não quero montar franquia. Eu não tive a percepção do livro." Sim, sim. Então, talvez eu teria a mesma percepção desse livro. Então, sim. eu li esse livro. Aí eu li todos, né? Eu li o Mito do Empreendedor, li A Pequena Empresa Mais Valiosa do Mundo, Desperte o Empreendedor que é em Você. Esse livro é lindo, cara. Poucas pessoas conhecem. Desperte o Empreendedor que é em você Você, é lindo. Aí ele tem um livro desse, dessa grossura assim em inglês que tá ali esse livro ou tá em casa tá em casa The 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 Amethyst Mystery tá nome é. do livro uhum. cara o livro é fantástico ele conta toda uma história ele ele é um tem todos os capítulos muito bem explicado detalhado e aí eu contratei o Michael Garber como um mentor e ele foi uma das coisas que fez com que ajudasse acho que foi a percussão a sementinha de montar o EAG foi esse livro então é um livro muito importante, a gente recomenda, foi o livro que eu mais dei de presente, eu acho, talvez até mais do que O Pai Rico, o Pai Pobre. Aliás, tem um monte de tem um monte de seguidores nossos que falam, pô, Marcelo, por que que você não cria um curso para quem tá abrindo e tal? Cara, tem um curso pronto na real, O Mito do Empreendedor para você ler e já saber se é isso que você quer realmente né, é, é... É, o que, é... que você vai encarar Pra frente dentro dessa jornada. É, e, e, e quando fala criar um curso, nós, o nosso podcast aqui basicamente não é um curso. Claro que é. Uhum. Tem de tudo, tem de tudo, tem de tudo. Caramba, mas tudo. o nosso público, o comandante que a gente conversa, é o dono de empresa que tem mais de cinco funcionários. É o dono, é o empresário. A dona, a empresária, a gente fala com você. Não com o funcionário, não com líder. Porém, a maior parte dos nossos clientes envia o nosso podcast para os funcionários ouvirem. Para eles se desenvolverem, para eles aprenderem Exato. de forma gratuita através do nosso podcast. Então, isso é fantástico. Exato. Bom, um outro livro que foi bom para mim foi esse aqui. O Motor de Liderança, do Noel Tick. Tá. Esse livro, você não acha ele para comprar, porque não tem mais, só se achar em sebo. Esse livro é muito bom. Ele, esse livro foi escrito por um cara chamado Noel T, que ele foi responsável por montar a Universidade Corporativa da GE, e a GE tinha uma universidade corporativa que, sei lá, foi a melhor, a primeira e a melhor es escola corporativa do mundo. E ele fala sobre o motor da liderança, de onde saiu toda a inspiração do que eu apliquei nas minhas empresas e do que a gente ensina no, no PVE. Aliás, esse livro é a inspiração, tá? Sim. É onde você... Aprende sobre o ponto de vista educativo. Sim. Cara, tem uma, tem uma frase bem no início do livro que ele fala assim: ele fala sobre o papel do líder, né? Que ele fala que o líder é aquele que não faz nada, mas não deixa nada sem ser feito. Eu nunca mais esqueci dessa frase que tá nesse livro, porque é muito incrível. E eu acho muito massa o conceito que ele traz de você replicar você, vocês, né? Tipo, de você formar novos líderes, formar novos Marcelos, formar novas Alines, formar. Você tá sempre replicando esse conceito de estar tá formando novas lideranças. Achei ele é. fantástico demais. E, e desse livro saiu o que a gente chama de PVE. né? Exato, ponto de vista educativo. Ele fala sobre contar histórias, como os líderes contam história. Ele começa falando sobre isso ele termina falando sobre contar história, né? Sim. Aí ele explica aqui o que, que é o ponto de vista educativo. Fantástico esse livro, fantástico. Ele mudou o jeito de eu entender. Cultura, porque quando eu comecei a estudar sobre cultura organizacional, esse livro, para mim, ele é um dos mais completos. Tem um outro, tem alguns outros livros, tipo satisfação garantida, hum, mas de, ele, ele, de, ele já não isso. ensina, é, ele já não ensina, ele já é uma narrativa, que é um livro muito interessante. É que mas ele esse traz apli... Ele já traz o resultado, né? De você ter uma cultura construída. Isso. Ele mostra o resultado e não como se constrói, é isso. né? Isso, igual o... o Sonho Grande, né? Uhum. Também isso. Jim Collins, empresas feitas para para vencer. vencer também traz narrativas né uhum. uh, um outro livro que depois veio no momento de crise que eu passei que me ajudou empresarial as vantagens da diversidade tá do paul stoltz ah junto com esse livro eu li o livro aprenda a ser otimista eu acho que a gente tem ele aqui. Aprenda a ser otimista, do Mart Silliman. Dois livros que eu li junto, porque eles são livros correlatos, é, fa fazem parte da mesma base de estudo. Então, o Mart Silliman, que é o pai da psicologia positiva, com o livro Aprenda a ser otimista. Um livro difícil de ler, tá? Uma narrativa difícil de ler, trabalhosa de ler. E esse livro é um livro fácil de ler, um livro fantástico, fácil de ler. As Vantagens da Diversidade e Aprenda a Ser Otimista do Marty Silliman. foram bons livros para ler tem um outro livro que foi legal também no campo da inteligência positiva que é o um livro dos sabotadores que é a inteligência positiva do Shizard Chamini tá? eu não li ele é. ainda ele, ele ontem a gente teve a palestra falando sobre ansiedade né Sim. eu, eu falei sobre livro sobre esse livro o que é legal no livro inteligência positiva é que ele ensina Quais são os nossos sabotadores? O que sabota a gente? Mas ele ensina um negócio que é o QP, coeficiente positivo. E como a gente faz. Consciente, né? Consciente uhum. positivo. Isso. Eu falei coeficiente, né? Eu acho isso. É, é a gente umas besteiras de vez em quando. Mas aqui, né? Sim. Mas esse livro ensina a gente, né? Como a gente faz para ter atenção plena em alguns momentos da nossa vida durante o dia, para você ter um quociente positivo alto. E quando você tem um quociente positivo alto, a equipe tem um coeficiente positivo alto. A mágica acontece, uhum. né? Na verdade, você cria cultura. Tanto que no, no, na capa do livro ele fala, porque só 20% das equipes utilizam o potencial máximo. Só 20% das equipes. Uhum. Livro fantástico para ler, fazer método boca dele, ler com toda a equipe. A gente fez método com boca com ele lá na Luma, todo mundo leu, a gente aplicou. A gente vai fazer aqui no EAG. Vai né? fazer no EAG, um livro, um livro muito bom. Outro livro muito bom, tá? Dois livros, um eu não trouxe aqui, mas é O verdadeiro Poder do Professor Vicente Falcone. Num momento na empresa em que a gente estava meio confuso, esse foi um bom livro para fazer o método. Aliás, aprendi a fazer o método Kombuca com esse livro. Que massa! O verdadeiro poder, professor Vicente Falcone. Fantástico. De novo, um livro difícil de ler, o jeito que ele é escrito. Pra quem gosta de ler romance, ele não é um livro fluido, sabe? É que, por exemplo, o, o mito do empreendedor, ele é todo ele escrito é em cima de uma história, ele né? é romance, ele Sim. é fluido, ele Tem fluido. uma carta ali dentro, ele é emocional pra caramba. É você começa a ler e não para mais. Sim, né? é real. O verdadeiro poder não, é um livro que você tem que se forçar pra ler. Uh -huh. Se força, te puxa, né? Te puxa. Sim. <laughs> tem... O execução também. É, o execução... É, mas o execução ainda é mais fluido que o verdadeiro uh -huh. poder mas o verdadeiro poder do professor Vicente Falcone fantástico o, o pragmatismo da gestão o pragmatismo da liderança né como você fazer um livro que eu recomendo o execução ele é um soco no estômago cara é um soco no estômago quando você olha você fala assim eu não sou esse líder e agora e é, você precisa ter a tua transformação pessoal. Ele fala o tempo inteiro. O diálogo está no cerne da execução e firmeza emocional. Uhum. É o tempo inteiro. O diálogo está no cerne da execução e firmeza emocional. Fala do realismo, né? Do realismo, Se manter no realismo, no realismo sim. Eu já, eu já fiz até... A gente fez um podcast falando sobre os sete comportamentos do líder. E essa semana sim, eu a uma Camila. live falando sobre isso. Ah, outra coisa que tem no motor da liderança... Tá aqui no... A gente vai deixar o podcast aqui no card aí para você assistir. Se você tá no Spotify, F, qual que é o número? 21. Podcast Ó, 21, então. Aqui é o livro que fala do estômago. Então ele fala de estômago. E ele fala uma coisa interessante no livro: que as pessoas que não têm estômago, o que é estômago? Capacidade de encarar os fatos e agir. É de... Insistir no realismo. As pessoas que não têm o Edge, que é o que ele fala em inglês, elas normalmente são as pessoas que não dão os feedbacks que precisam dar e não, age, não tem firmeza emocional para dar o feedback. Quando, os, líderes, quando os, os liderados avaliam esses líderes, normalmente os liderados avaliam mal esses líderes. Normalmente quem não dá os feedbacks, não tem firmeza emocional, é porque ele não quer que as pessoas fiquem chateados com ele. Ele não quer ser mal visto pelas pessoas. Essas, esses são os líderes que são mais mal vistos pelos liderados. É um paradoxo que precisa ser quebrado. Nesse livro aqui ele fala a mesma coisa de uma outra maneira, tá? Ele fala a mesma coisa de outra maneira. Então foi um livro que no momento onde a gente estava sem resultado, gente, eu li, fizemos um cumbuca desse livro e os nossos resultados mudaram, tá? Os nossos resultados mudaram. Esse aqui eu estava falando do As Vantagens da Diversidade. Esse livro ele ajuda você a desenvolver a tua resiliência. Então aprenda a ser otimista com o Martin Silliman e As Vantagens da Diversidade com o Paul Stoltz. Cara, quer desenvolver sua resiliência para tomar porrada e levantar? Lê esse livro. É um, é, ele, ele também é um romance, ele conta uma história. Ele conta a história do Eric Weinemeier, que ele era um, uma pessoa que ficou cega com nove anos de idade. Ele foi o primeiro cego a escalar os sete picos mais altos do mundo. Wow. Sendo cego, ele escalou os sete picos. Imagina o preparo de um cara para escalar os sete sendo cego, sem enxergar. Tendo que confiar nas outras pessoas, tendo que estar tá amarrado com corda num negócio que, se ele der um passo em falso, ele cai. Tendo que desenvolver a percepção. Né? Outras percepções que não à vista, e principalmente desenvolver esse negócio de confiar nas outras pessoas. Sim. Cara, demais o um livro, fantástico. Também é outro livro que, no momento de dificuldade, ele ajudou a mudar a minha vida. Uh... Esse negócio que você falou agora é de confiar nas outras pessoas. Teve um treinamento que uma vez eu fiz, que posso chamar de treinamento espiritual, alguma coisa assim, né? Pra gente fazer uma limpeza interna. Mas um dos exercícios que a gente fez foi ir às quatro horas da manhã na praia. Com venda, você formava uma dupla. essa sua, A pessoa que tava junto contigo, ela ficava sem venda. Era quatro horas da manhã, então tava de noite, né? A praia vazia. E, eu, por exemplo, eu, Aline, tava com venda, e daí eu tinha que ir de um ponto até o outro. E eu podia escolher se eu queria caminhar, se eu queria correr, eu podia fazer o que eu quisesse. E essa pessoa ia me proteger. Ó, oh, não, peraí, aqui é o mar, vamos voltar um pouquinho. Tipo, e ela ia me conduzir, tipo, só botando a mão em mim. Eu comecei a sair correndo, que nem uma louca, assim, no escuro mesmo. Foi a sensação mais indescritível que eu tive. De confiança de tudo, assim, de liberdade. Foi muito incrível, muito incrível. Incrível, incrível. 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 Uh, um outro livro que eu li, eu li num momento para mim que foi um momento bem duro, né? E eu tive que ressignificar muitas coisas na minha vida depois do que aconteceu. Foi quando eu me separei. Né? Sim. E aí, o livro que eu li foi um Mundo Novo, Despertar de uma Nova Consciência, do Eckhart Tolle. Esse livro é profundo. E, e esse livro tem, ele traz uma profundidade porque ele fala o seguinte: a gente sempre fica esperando algum momento para poder tomar alguma decisão ou fazer alguma coisa. A gente sempre fica esper esperando algum momento para poder fazer o que tem que ser feito. A gente sempre fica esperando alguma coisa acontecer que, quando essa alguma coisa acontecer, a gente vai ser feliz. A gente fica sempre esperando uma dificuldade passar, para dificuldades passar, a gente tomar um tal tipo de atitude para poder fazer alguma coisa e aí ele fala do poder do ego né? ele fala do que acontece com o ego o ego no controle, um livro eu tinha dificuldade de ler porque eu acho que o meu ego estava tão atacado por esse livro quando eu lia que ele me desligava e eu apagava quando eu lia o livro uhum. ele fala um negócio chamado corpo de dor muito louco o conceito do corpo de dor o quanto o nosso ego faz a gente sofrer e eu li esse livro só que eu tenho uma percepção desse livro eu acho que se eu não tivesse lido ele num momento de dor, talvez ele não tivesse tido o impacto que teve em mim Pode ser? Eu li ele num momento de dor e ele teve um impacto profundo, profundo em mim. Né? E aí você tem que olhar e falar: cara, você não tem que ficar esperando nada. É agora. É uma decisão que você tomar agora. Agora você para de sofrer. Uhum. Agora você vai viver tua vida. Agora você vai ter que fazer o que vai fazer. Cara, esse livro. Se tua mãe ela não conseguiu, você <laughs> pode curar sua vida. Nesse livro ela vai bugar de vez. Esse ela vai, vai bugar, com certeza. Se ela for ler daí, ela vai, vai, vai bugar de vez. É a dor de barriga, né? É, é. Então é um livro, um livro bastante, bastante profundo, tá? Uh, recentemente eu li um livro que... Uh, alguns livros que foram interessantes para mim. Desculpa, Disculpability, Desculpa, de João Cordeiro. Então eu li Desculpa, e, e Accountability. Esse livro ele é fantástico. É, a gente tem que parar da desculpa no final do dia tudo que a gente faz para tudo que a gente fala porque não conseguiu o que tinha que acontecer é sempre uma desculpa e a gente tem que parar mas mais do que desculpa é a gente se perceber como cidadão desse país né ele é um livro que fala a gente se perceber como cidadão o senso de dono senso né? de dono uhum. é ele bate empatia intenção positiva senso de dono Principalmente esse negócio de senso de dono. O cara que tem senso de dono, ele não dá desculpa. Não é senso de dono na empresa, é na vida. É no país que a gente vive. A gente tem que ter senso de dono entender. Esse país é nosso. Até porque quando a gente fala de valores, né? as pessoas perguntam: tá, a pessoa tem que, tem que ter os valores vendo na empresa ou ela tem que ter os valores na vida pessoal? É na vida pessoal. Porque ela não vai virar uma chavinha. Abriu a porta do elevador, a chavinha virou. Pronto, agora. Agora tem senso de dono. É, agora, pra casa não tem mais. É, né? tipo, pronto, agora não, não tem mais integridade. É que não, não faz o menor sentido isso, né? É na vida, na vida mesmo. Senso é. de dono com tudo. E na empresa, em casa, com tudo. Esse livro aqui, as, as crianças deviam ter que ler na escola, no, no primário. Olha, ele é bem facinho. Tem uma leitura muito hum. fácil, então não seria nem um livro difícil de ler. Isso devia ler d, devia isso no ensino fundamental. Fundamental 2, vai. Pode com ser. 12 fund... anos as crianças tinham que ler esse livro. Tipo, lá pela sétima, sétima, série, sétima que é sexta, onde a sétima. Tá hoje. Uhum. Mas devia ler esse livro na escola, tá? Elas deviam ler na escola. Verdade, porque tinha. Eu, pelo menos na. Eu quando eu estudava lá pela sexta, sétima série, é, a gente fazia rodadas de leitura, né? E daí eu lembro que minha professora ela pegava um monte de livros, ela botava em cima da mesa, assim, e você tinha, sei lá, alguns segundos para escolher um livro, e era esse livro que você ia ler durante o bimestre inteiro. E daí não dava muito tempo de escolher, né? Mas aí tipo tinha livros de todos os tipos, assim, de todos os tipos mesmo. E eu lembro que eu peguei um livro de terror, na né? época eu nem sabia que era, eu me apavorei com o livro. Era Os Gatos era o nome do livro. E se eu imaginasse que era de terror, eu não ia pegar, porque eu pensei que não era. E tipo, e um livro desse ali no meio, nesse mesmo contexto, eu acho que é. eu acho que Faria sentido. Faria você sentido. é o um Pequeno Príncipe? Eu li né? várias vezes. Você é responsável por aquilo que cativa, eu sabia? Eu Mas ela tem uma tatuagem por causa do Pequeno Príncipe. É? Sim, a minha raposa. Então, você é responsável por... <laughs> F, você é responsável por aquilo que você cativa. Ai, esse... meu Deus. Ai, Marcelo, <laughs> quando saiu o filme no cinema, eu fui assistir sozinha. Eu comprei um fandangos, um salgadinho fandangos, pacote grande. Sentei no cinema sozinha, no meio tinha só criança. Sentei de perninha de índio e fiquei chorando o filme inteiro. Ah, Comendo fandangos ainda. Uma fofa. Um livrinho que você lê ele rapidinho, numa sentada, há o óbvio. Eu, eu não diria, diria que esse é um livro que mudou. Ah, mas o conceito dele, né, Marcelo? O conceito dele é muito bom. A gente tá batendo muito nessa tecla ultimamente. O óbvio não é óbvio, cara. É. O óbvio precisa ser ele dito. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Adams, Wobb. A Ana fez um talk a Ana quando trabalhava aqui com a gente, ela fez um talk sobre esse livro e foi sensacional o talk dela. Foi muito bom, foi ano passado, acho que lá por julho, por aí que ela fez. Foi muito bom, porque ela falava justamente esse ponto quando a gente acha não, mas não é óbvio. É. Muitos outros empresas acham Contratar o cozinheiro, de... não é óbvio que tem que saber fazer comida? É. Um, um outro livro interessante que a gente que eu li foi A Coragem de Ser Imperfeito da Brené Brown. Cara, esse livro é demais. Muito fã. Ele é muito bom. O, ele, ele tem uma coisa interessante. Ele fala o seguinte: qualquer problema que você tiver na vida está no que você vai colocar no meio do que eu vou falar agora. Então é eu não bom o suficiente. Não, eu não o suficiente. Então pensa assim: eu não, tracinho, blanket, uhum. né, o, o espaço em branco para você preencher alguma coisa, o suficiente. Eu não o suficiente. Falou: todos os problemas que se encontram na sua vida. Tá nisso, tá na essência disso. É, eu não sou bom o suficiente, eu não sou bonito o suficiente, eu não sou inteligente o suficiente, eu não sou rico o suficiente, eu não sou inteligente o suficiente, eu não sou extrovertido o suficiente. Qualquer coisa que tiver no meio disso é onde gera os problemas da sua vida. E é muito louco que quando você tem um problema, você fala oh, qual que é o eu, o suficiente, eu não, o suficiente, depois o que, que tem no meio que tá me impedindo de chegar onde eu tenho que chegar. E ele fala da vulnerabilidade das pessoas que querem se mostrar forte e elas não são vulneráveis. E aí é um choque, porque é uma quebra de paradigma, porque a gente não quer mostrar vulnerabilidade. E eu comecei a ficar muito mais vulnerável, eu acho que eu comecei a é, ter mais conexões, mais resultado a partir do momento que você se predispõe a ficar vulnerável né nas situações do dia a dia, nas situações de vida. Ah, Principalmente sim. na situação de liderança. Sim. Principalmente na situação de liderança. É, eu não cheguei a ler A Coragem de Ser Perfeito. Eu comecei a ler ele, mas eu tinha. Comecei a ler ele logo depois de ter lido A Coragem para Liderar, que também é da Brené Brown. E os conceitos eles são muito semelhantes, mas o A Coragem para liderar é aplicado diretamente na liderança. E assim, é... foi um dos melhores livros que eu já li na minha vida. Foi um dos melhores, com certeza. E eu acho que os momentos que a gente mais conquista o direito de liderar é quando você se mostra vulnerável. Você se mostra. Não, eu, eu erro, desculpa. Eu erro ou vamos fazer isso juntos? Eu estou com medo, é, tô inseguro. Eu acho que foram os momentos que assim mais para mim foram marcantes de pedir desculpa no dia seguinte. E esses dias eu até falei, pô, cara, f, pô, vacilei, cara, eu deveria ter reconhecido vocês e eu parecia assim uma perfeccionista, assim, né? Tipo, não. Vocês não fizeram mais com obrigação, quase que isso. O jeito que o meu, meu tom de voz eu entendi. no dia seguinte eu fui lá e pedi desculpa, porque eu reconheci isso. Não digo que esse foi um momento em que virou uma chave, qualquer coisa assim, mas. Esse tipo de coisa, né? Que geralmente, sei lá, a gente não se sente confortável em fazer, né? É, tipo... são, são as pitadas que a gente Sim. Vai, vai tendo, né? Sim. Lidando com o pragmatismo e o emocional. É muito louco isso, né? Sim. É muito louco. Bom, mais recentemente eu li esse livro aqui, que ele me tem uma mensagem muito boa, né? O obstáculo é o caminho. Tá? Ele tem uma, algumas mensagens muito boas, o livro, ele, ele é sensacional. Aí tem, um, tem uma frase que a gente usa bastante aqui, tá? A gente usa contra o Marcelo, é, às vezes. A gente usa bastante aqui, né? A gente tá na internet, a gente lida com muitas emoções, né? Sim. E aí esse livro tem uma mensagem que ele traz o seguinte, esse livro ele fala sobre estoicismo, né? Então ele fala assim, ó, não se sinta prejudicado e não será, né? Uh, e ele fala várias coisas, mas tem uma coisa que ele fala aqui no livro, que ele fala, qualquer emoção que não gere resultado é inútil. Que não te leva a um resultado. Que não te leva a um resultado é inútil, cara. Essa mensagem para mim é muito forte. De vez em quando, quando vem uma emoção que toma conta de mim, que eu fique, que eu fique pé da vida com alguma coisa... Aqui Aí tu fala, Marcelo, qualquer emoção que não gera resultado é o quê? É inútil. Fala, tipo, ah, legal. Mas o quanto a gente quer evitar os obstáculos, a gente quer que a vida seja fácil, né? E na verdade, o obstáculo é o caminho. Né? Assim o caminho como a gente chegar... falou da imperfeição, é, né? A, a da vulnerabilidade. Sim. Então esse livro é fantástico. Recomendo, recomendo que leiam. Fiz minha apresentação sobre ele. resultado E ele... fiz o talk sobre ele. Ele é muito, muito, muito muito massa o livro mais importante da tua vida ele tá guardado ainda né você já falou ah eu já falei mas aí depois você vai ter que adivinhar qualquer é. tá bom beleza a gente faz isso então fechou tá bom ultimamente eu tenho lido esse livro aqui conversas difíceis esse livro me escolheu a gente o tempo inteiro conversa com as pessoas e as conversas muitas vezes elas são difíceis o jeito de conversar o que você fala o que não é dito quando você fala quando você fala alguma coisa às vezes você deixa de falar alguma coisa o que que não foi dito quando você falou né? E a pessoa que recebe também, né? o que, que aquilo tem a ver com a identidade dela? O que que ela ouviu quando você falou? Né? Então ele é um livro eu acho que ele vai, vai trazer mudanças. Eu sinto que esse livro vai ter um impacto bem positivo aqui. Né, um livro mais atual pra mim, né? Tô lendo ele agora vai ter uhum. bastante impacto. Tem vários tem vários, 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 vários eu fui elencando esses. Pode ser que eu tenha, tenha sido injusto, esquecido de algum ao longo do do que a gente falou aqui. E tá, tá tudo bem E tá tudo bem, faz parte, né? Mas vamos lá, então o livro mais marcante se eu tivesse que eleger agora, de todos eles de todos Quer mais que eu... marcante. É pra eu chutar? É. Qual que você acha que foi? Eu acho eu acho que foi o seu debaixo do travesseiro do Tony Robbins. É. Então, sabe o que é difícil escolher, né? Uhum. Mas, mas, pensando bem, o livro que acho que foi mais marcante para mim é Você Pode Curar Sua Vida. Apoio. Foi o mais marcante. O, o Despertar de uma Nova Consciência foi muito uhum. marcante. Mas, assim, ó, eu, em algumas vezes na minha vida, eu me vi na lona. Ah, lógico, queria que todo mundo entendesse aqui que tem um outro livro, né? Que é a Bíblia. Uh, eu acho que é um livro que todo mundo para quem né, não é um livro eu acho que é um livro que todo mundo tinha que ler ele independente de religião independente de qualquer coisa tá mas ele é um livro difícil de ler também e mas eu recomendo que todo mundo leia sempre pelo menos um trechinho alguma coisa mas assim ó, o livro a, é, você pode curar sua vida em alguns momentos de dificuldade foi onde eu corri parei Entendi, acolhi aquela criança que estava ali de alguma maneira machucada, sabe? De alguma maneira machucada. E aí a gente vai e começa a escrever, começa a fazer novas crenças, novas afirmações, cria novas afirmações através da repetição, todo santo dia, num exercício de disciplina. E esse livro acho que foi um livro. Agora, nesse momento falando, se eu tiver aquele jeito, Sim. você pode curar sua vida. Lousy. é bom. o rei. Você sabia que eu curei uma intolerância à lactose depois. De ler, um... foi... Não, che... Não foi depois, mas eu entendi como que eu curei. Porque eu nem sabia do que eu tava fazendo direito, né? Eu era uma... eu tinha intolerância à lactose, eu tomava. Vou dar um, ex... um exemplo bem prático, né? Porque existem alguns, aqueles. A lactase, lactaid, né? É. A lactase que você toma, que é os lactaid, né? Tem aqueles que são 2 mil miligramas e tem o de 9 mil miligramas. Eu comprava o de 9 mil, pra mim. E ele gera, então, vamos lá, muitas vezes a maior do que um simplesinho. E quando eu ia num rodízio de pizza, por exemplo, vou num rodízio de pizza, eu tomava cinco daqueles de nove mil e eu ainda passava mal. Era esse o meu nível de intolerância e passar mal é só passar muito mal. E teve um belo tempo assim que eu comecei a fazer é, afirmações. Toda vez que eu ia comer lactose, eu comecei a parar de tomar o, lac o la lactose. Falei não, não vou tomar mais, não quero mais, não quero mais tudo aqui. E eu comecei a fazer a afirmação contrária. Eu falava, gratidão porque o meu corpo ele digere as enzimas. Obrigada por ter tudo aqui funcionando redondinho. Né? E comecei a fazer esse tipo de afirmações. Eu agradeci ali e fazia só isso. E do nada eu comecei a perceber que eu não passava mais mal. Eu, foi, foi quase que do nada, porque quando eu virei a chave de perceber, né? E daí quando eu li o livro, ele falava de várias dessas doenças e tal. De eu entendi como que eu curei. E o livro ele falava sobre isso. Era Mas... uma emoção. Era uma emoção, provavelmente, assim. Alguma coisa que é. naquele momento, naquele momento em que eu comi, enfim, alguma coisa que aconteceu. Mas muito também por eu mesma, né? O é. que, que eu tava querendo me prejudicar, né? Por que, que eu tava querendo me punir com essa intolerância? Então é. eu percebi isso e isso foi muito forte para mim também. Muito forte. É. Você pode curar a sua vida, é um livro da vida, tá? Eleito, eleito, revelado. Hoje. Mas assim, ó, vamos lá. Uh, uh, eu vou falar outros livros que não são os livros da vida, né? Mas livros muito bons. Então, marketing: Armas da persuasão, previsivelmente. Posicionamento. Posicionamento. Tribos. Tribos. Ar é, arquitetura da persuasão. A arquitetura da persuasão, great a Bíblia leads. de Vendas, Great to Leads, Copy Logic. Então, são todos esses livros. Receita Previsível. Spincelling. O Spencelling eu não li. Eu não li o Spencelling, eu é sei bom. do que se trata, mas eu não li. Mas são coisas que é, mudaram, impactaram positivamente. Previsivelmente no, no irracional. Previsivelmente, Dan Ariel, esse livro é muito massa. Ele é muito bom. Muito massa. Nossa, muito massa, ele é massa. duro. É. é duro o que ele traz. É. O Leader Coach, um livro de liderança muito bom do Rand de Stefano. O livro Leader Coach, sobre finanças. Scaling Up, não sei se ele não tem em português, é Scaling Up. Ultimately, suddenly successful business. Do Keith Cunningham, também não tem em português. É um livro em inglês, de finanças, ele é muito, muito massa. Uh, um de finanças, eu, eu não gosto da. eu me desconecto com algumas coisas do livro, mas o livro tem boas lições. Que Adobe é Seus Lucros, do Bob Fischer. Não gosto, não gosto. Tá? Recomendo ele com parcimônia porque ele vai contra os meus valores, mas as técnicas são boas, né? O Sonho Grande é um bom livro para ler, o livro do Abílio Diniz, o livro do Vicente, os três livros da Cris Correia uhum. recomendo assim demais para a pessoa ler. O Abílio Diniz, a história do o livro do Abilio Diniz, né? O Sonho Grande e o do Vicente Falcone. Eu recomendo um que eu tô lendo, que é sobre escutar, que é o Palhaço Psicanalista. Hum. Ele é brasileiro mesmo e eu tô, tô na metade dele. Mas eu recomendo, assim. Ele fala sobre ah, escutar. Escutar. E não ouvir. Escutar. Hum. Eu tô achando ele bem bacana. Bem bacana mesmo. Tem, tem um livro que eu li em inglês que chama Go Givers. É bem legal. Bem legal. Bem legal. E... Ah, tem, tem bastante. Tem bastante. Meu, acho que a gente já deu o dever de casa então, pra Então já já levou os livros. Um monte de livro. Leiam, leiam. Aproveitem. apliquei na vida. Mude. o seguinte. Eu quero ver Eu quero, eu quero os Meu, olha só. Quero saber de vocês. Comenta aqui embaixo. Comentem, deixem um o comentário de vocês falando assim, quais livros que vocês já leram? E quais desses livros que o Marcelo falou que, você, que vai ser o primeiro livro que vocês vão ler? Qual é o primeiro, assim? Nossa, eu. Pelo que o Marcelo falou na, na história dele, eu preciso ler tal livro. Qual vai ser o livro que vocês vão ler agora? Eu é agradeço isso. também. Marca no Instagram, vai lá, arroba, põe o livro que você colocou. Põe nos stories arroba Marcelo Germano, em agir, arroba empresa @empresaautogestiva perfeito e eu agradeço o like que você já deu o joinha que você já deu aqui no YouTube eu agradeço que você já compartilhou para os outros comandantes também aqui no Spotify e aqui no YouTube eu agradeço muito por você ter estado até aqui Marcelo foi um prazer e inenarrável e homenagem ao João inenarrável tá fazer esse podcast Marcelo é obrigada aí. é isso aí valeu então fui valeu valeu